Oi pessoal, tudo bem? Sou ator e escritor Veneri Soares, moro atualmente em Belo Horizonte, estou de passagem na cidade e preciso da ajuda de pessoas de Nanuque e região. Estou à procura de familiares que eu não vejo há mais de 40 anos, estou no canal do Roberto Barreto para tentar encontrá-los. Primeiro meu tio, João Francisco Salles, era morador de Serra de Aimoreres, também em Nanuque, hoje deve estar mais ou menos com seus 80 e poucos anos. Meus avós, José Francisco de Sales, Joana Monteiro de Sales, morou em Serra, em Nanuque, e hoje deve ter mais de 90 anos. Finalizando, quero também encontrar meu pai, Benedito Francisco Sales, apelido de Sergipano, morou em Serra, em Nanuque, atualmente hoje deve estar mais ou menos com seus 85 anos. Quem tiver informações, por favor, entre em contato comigo e compartilhe esse vídeo. Conto com vocês.